de volta com o programa da Mira. Eu quero agradecer a sua audiência, você que me assiste pelo canal do S.1 e você também do Facebook, minha gente, audiência total pelo Facebook também. Quero mandar um abraço para Ingrid Lemos, que está dizendo o seguinte: manda um beijo para cá pro Jorge Teixeira, amo o seu programa, manda um beijo pro meu marido Marcos. Beijo não dá para mandar não, tá? Mandar um salve pro Marcos, lá do Jorge Teixeira. A Priscila Alves está dizendo assim: bom dia, manda um alô pro Viver Melhor 2. Um grande abraço pro Viver Melhor 2, minha gente. Lia Calisto, bom dia, melhor programa. Obrigado, minha querida, pelo carinho. Salomão Correia, um abraço para você também. Luiz, manda um alô pro Colônia Antônio Aleixo. Um grande abraço pro povo do Colônia Antônio Aleixo. E todo mundo que tá me assistindo, vem pra cá. Vem pra cá que a enquete tá bombando, meu povo. A enquete tá bombando, olha só. Você aprova essa moda de gratuidade para presos no ônibus, se fosse aqui em Manaus? Por que que eu estou lançando essa enquete para você que está chegando agora no programa Na Mira? Nós iniciamos o programa falando sobre uma situação que aconteceu no Ceará. Foi aprovada uma lei onde há gratuidade para presos do regime aberto, semiaberto e questão incondicional. Você está entendendo? Os presos vão andar de graça no transporte público do Ceará. De graça. Só que se é de graça, alguém paga a conta. Lá no Ceará, quem vai pagar a conta é a população. E aí, deixa eu te dizer o seguinte. Nós trouxemos para cá essa pesquisa e dissemos o seguinte: se essa moda pega, se fosse aqui em Manaus, você aí de casa aprovaria ou desaprovaria? Aí o pessoal respondeu a enquete, que até o momento está em 98% favorecendo ao não, dizendo que não aprovaria. Mas sabe como é que isso foi votado? Foi os vereadores responsáveis pela legislação municipal. Isso lá no Ceará. Eles apresentaram o projeto, foi votado e aprovado. E aí? Ano que vem tem eleição. Ano que vem, 2020, eleição municipal. Escolha bem seu candidato, viu? Escolha bem. Ah, é, ainda tem dois aqui, ó. Tá, o baixinho tá me dizendo que tem dois aqui, ó. 2% que aprova. Deve ser os camaradas que já estão com tornozeleira eletrônica. Vem pra cá comigo. Em Tefé, 4 homens foram presos por tentativa de estupro em uma praia. E a Polícia Militar também realizou a Operação da Paz e prendeu um homem por tráfico de drogas. É o Marcelo Macedo trazendo o resumo deste fim de semana lá em Tefé. Coloca na tela, dona Mira. Bom dia, Luiz. Bom dia a todos que nos assistem. Vamos ao resumo do final de semana. Aqui no município de Tefé, 4 pessoas foram presas. Taisson Almeida, de 18 anos, Marcelo Cavalier, de 21 anos, José Mendonça, de 33 anos e Maicon de Souza, de 24 anos. Eles estavam na Praia da Juliana abusando de uma mulher. Todos os homens estavam nus e a mulher despida e desacordada, com visíveis sintomas de embriaguez. A vítima foi encaminhada para o hospital e os 4 homens foram conduzidos à delegacia do município de Tefé. E também no final de semana, a Polícia Militar realizou a Operação Natal da Paz no bairro Colônia Ventura, onde foram avistados 2 indivíduos em atitudes suspeitas. E ao revistar João Carlos, foi encontrado uma porção de substância entorpecente, supostamente maconha. Ele foi preso e conduzido à delegacia do município de Tefé para os procedimentos cabíveis. Luiz, eu volto com você ao estúdio. Obrigado aí, Marcelo Macedo. Olha só que bacana. A Operação Natal da Paz já está sendo iniciada no interior do estado. Isso é muito importante, que é uma operação que começou aqui em Manaus e, é claro, está ganhando aí o interior do estado. Agora, vagabundo, camarada estuprando mulher em plena praia, a mulher bêbada, despida e com 4 caboclos. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. É pra pegar esses caboclos, ó, e só meter assim, ó. Pelo amor de Deus. Olha só, um trio foi preso em posse de drogas e armas na zona norte da capital. Entre os armamentos apreendidos, 2 pistolas das polícias civil e militar. Você não tá entendendo. Os caboclos foram presos e 2 armamentos da polícia civil e militar estavam em posse desses camaradas. Coloca aqui na tela, dona Mira. Thank you.
Jairito Gouveia Almeida, de 36 anos, Roberto Araújo Silva, de 49, e Luciene da Silva Lima, de 35, foram presos na noite desta segunda-feira em posse de 4 armas de fogo. Entre os armamentos, 2 pistolas da Polícia Civil e Militar. Elas estavam com a numeração raspada. Os policiais militares da Rocan receberam uma denúncia anônima informando que uma dupla estaria armada dentro de um veículo em plena Avenida Torquato Tapajós, no bairro Santa Etelvina, na zona norte de Manaus. Ao abordar o veículo indicado pelo denunciante, encontraram os suspeitos e, com eles, 2 armas de fogo. E eles informaram ainda que a possível proprietária do apartamento, ela estaria chegando naquela residência, trazendo consigo mais 2 quilos de entorpecente. A gente conseguiu interceptar esse veículo, esse segundo veículo, também na Avenida Torquato Tapajós, onde com a mesma foi encontrado 2 quilos de substância entorpecente, possivelmente maconha tipo skunk. A droga estava no apartamento de Luciene, em um condomínio da Zona Norte. 2 veículos foram apreendidos na ação. Os 2 homens já tinham antecedentes por tráfico. O trio vai responder por porte ilegal de arma de fogo, tráfico de drogas e associação criminosa. Não tem que ter antecedente mais. Não tem que ter antecedente. Acabou que tem que ficar preso, acabou. O negócio do camarada ser preso, ser liberado. Aí vem com o negócio de antecedente. Ah, tem passagem, tem... Meu irmão, tem que acabar com isso. Quem tem passagem, meu amigo, é quem serve ao espiritismo. Passagem, acabou. Agora o camarada é roubo, é estupro, é assalto à mão armada, é preso em flagrante, o camarada é solto depois. Olha a qualidade dos bandidos, minha gente. Estavam com armas da Polícia Civil e Militar. Armas da Polícia Civil e Militar. Tem traficante com armas da Polícia Civil e Militar. Como é que eles estão conseguindo esse armamento, minha gente? Como é que está chegando armamento das nossas instituições públicas na mão de vagabundo? Pelo amor de Deus, gente. Tira daí, Gisele. Coloca para mim lá a nossa enquete. A nossa enquete, meu diretor. Saiu já? Deixa eu dizer uma coisa para você. A nossa enquete vai continuar, tá certo? Até amanhã. Eu vou trazer para vocês todos os comentários. Nós vamos apresentar aqui no programa todos os comentários e também o resultado da nossa enquete. Deixa eu dizer uma coisa para você. Essa lei onde permite gratuidade para presos do regime semiaberto, aberto e condicional, ela já foi lançada no Ceará. Foi aprovada no estado do Ceará. Tá certo? Neste último dia 4. Foi isso, meu diretor? No último dia 4. Na quarta-feira agora. Né? Então, minha gente, é lá no Ceará. A pergunta que está na nossa enquete é que se essa moda pega aqui em Manaus, você aprovaria ou desaprovaria? Vá lá no Face, vote na enquete, comente, compartilhe e amanhã eu trago o resultado para você aqui a partir das 10 horas. Lembrando, quem cuida de transporte municipal é os nossos vereadores. Ano que vem tem eleição municipal. Olhos bem abertos, tá certo?